Hi guys! everybody! Cadê a sincronia? Give us. Era give us? É, give us. Give us. Ah! Give us. Nossa, agora que eu percebi também. Their first, what? In the same year of their ai meu Deus, como é que fala isso? Debut. Debut. And Tsunehito, that now is in The real... It's a... Nobody's Earth. O que você falou no final? Nobody's Earth, terra de ninguém. It's a nobody's land. Before the next fact. Fight! Tan. Dadaroma versus The Black Swan. Nossa, isso tá muito entrancado, calma. Yoshiki have a... Yoshiki has... Yoshi. I'm sorry, I can't be perfect. Fifth. Fifth. É. Fifth. Não fifth. Fifth. É fifth. Fifth. É, isso, Ah, ok. pronto. Fifth. Isso. 19th. 21st. 21st. Finalmente um fácil. Eu tenho problemas com números romanos. Tá? Não, teu problema é número, né? De modo geral, assim. É verdade. Romanos, inglês. Isso. Tá certo. On 26th. Sixth. Sixth. Ah. 26th. On 26th. On 26th. On 26th. On 26th. On the same day, the brand... Baixou um espanhol aí. The Buenda. That will be released in July 2004. 2000. That will be released on July 24. 24, obrigada. That will be released in July 24. That will be released in July 24. That will be released on July 20. That will be released in July 24. Ah, moleque! Weird. Eu tô querendo falar de uma outra forma. Pode falar de outra forma se quiser. Não dá, porque a frase tá tentando tomar de conta da frase que eu tô tentando criar. Aí elas ficam brigando na minha cabeça. Weird related dance. Go, Busaiko. Go, Psycho. Era Diamond Busaiko. Psycho. Unique New York. Aprendi em Brooklyn Nine-Nine isso. Kagami no maeda, kimi to maru. Usobeni no kuchigiri. Eu adoro quando eu faço piadas e não lembro depois por que eu as escrevi. É, eu tava lendo e eu acho que era pra ser engraçado, mas eu não entendi, tudo bem. Eu não aguento mais essa música. Ariga Hassel. Ariga thanks. Ariga Thanks. Eu gosto do Ariga Thanks. Eu gosto de Ariga Ariga thanks. Ariga Mida. Mia posted in his... Nossa, isso foi ruim demais. On July 9th, Mia posted... Nossa, sorry. Mia posted. On July 9th, Mia posted at his... On July 9th, Mia posted in his Instagram account. On July 9th, Miyavi posted in his Instagram account the trailer of Maleficent 2. Yeah. Jim Lynch. Taishi and Ryuya. Isso. Você tá comendo R. And bassist Ryuya. O quê?
Aquela... Depois você marca comigo pra gente fazer uma análise espectral do que você tá falando. And the bass is Ryuya. Agora saiu. Quero ver se eu não tenho ouvido o que eu falei. Deliberately. Deliberately. Calma. Ó. Ó. Deliberately. Trutatata. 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 Ojamashimasu. A9 announced that they are going back to their rules and renamed Today o quê? rules. Back to the rules. O bom é que na hora que eu olhei pra você tava naquele processo de... Tipo... Arigatou. Sayonara. Arigatou. Sayonara. Samurai que foi bom.